recuerdo así. Y son 7 de la noche, son un poco de trabajo. Oh. O cara tá mó feliz, velho. Vai mandar lá pro pai dele, certeza. Fala aí, DG, Palmeiras não tem mundial. Isso aí, Santos é o melhor. Esse aqui é o nosso professor Cássio, professor de cálculo. Esse aqui é um cara que a gente achou na rua. Morador de rua aqui da Americana. Da Etiópia, ele é um albino. Liberado. Tá? Só o suficiente.